Olá pessoal, tudo bem com vocês? Voltamos com mais atualizações da obra da linha 6 UNI do metrô Laranja. A estação João Paulo I ficará localizada na confluência entre as avenidas Miguel Conejo e João Paulo I e a rua Baião Parente, próximo à rua Meliópolis, no Parque Monteiro Soares, distrito da Freguesia do Ó, na Zona Norte. Status da obra se encontra em 51,45%. Além da estação, um terminal de ônibus será construído para atender as linhas locais da Brasilândia e Freguesia do Ó. O Tatuzão Norte da linha 6, Laranja, retomou as escavações a partir da estação João Paulo I, em direção à estação Itaberaba Hospital Vila Penteado. O equipamento reiniciou seu trabalho nos últimos dias, segundo informações da linha UNI. A tuneladora ficou em manutenção por um mês e meio na estação João Paulo I até retomar seus serviços. Ela havia chegado ao local em 30 de agosto após 163 dias de trabalho desde a saída anterior, em Freguesia do Ó. O trecho mais recente acabou levando mais tempo do que se imaginava para a construção dos túneis, por conta de alguns problemas no solo. Ela é preparada para escavar em rocha, que está presente no subsolo de parte da região. É isso aí, pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região. Siga-nos para mais atualizações. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho.
VSE Filipini, que fica localizado à rua Thomas Ramos Jordão, 340, que fica entre a estação João Paulo I e a estação Itaberaba Hospital Penteado. Status da construção 44,81%. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho.